que você vai querer ser? Uma de nós. Wings, quando damos nossas mãos, nos tornamos poderosas, porque juntas somos invencíveis. Wings, é tão bom poder sorrir e o mundo iluminar. Venha se juntar a nós todos. Sei que você vai querer ser uma de nós. Com o nosso raio, o céu incendeia, dando início a uma aventura estelar. E numa nuvem a mente vagueia, colore a minha vida com tudo que imagino. As Winx. Da prisão da dimensão Ômega, as Trix fogem na companhia do malvado Valtor, semeando terror no mundo de Andros. Layla tem que voltar à sua terra natal. O Marco de Valtor. Aguenta, aguenta. Nós vamos conseguir. Nós vamos conseguir. Eu não posso deixar você aqui, minha irmã. Oh, não! Princesa Layla! Por favor, ajudem esta sereia e eu continuo a busca com as outras. Alguma coisa está acontecendo no mar de Andros. Alguma coisa terrível e obscura. Por favor, irmãs, não machuque a gente. Deixe a gente ir. Elas não te escutam mais. Elas mudaram. Alguma coisa transformou elas. Alguma coisa não, mas alguém. É, sereia, alguém como eu, Valtor. Aquela é minha marca. Aquele sinal significa que elas me pertencem. E agora vocês também serão minhas. Muito impressionante. Como sempre, é claro. Os peixinhos tiveram aquilo que mereceram. Em pouco tempo conseguiu transformar esse lugar no teu reino. Acabou para sempre com a dimensão Ômega para dominar o portal interdimensional. Nós dois, quero dizer, nós quatro iremos muito longe. É, o meu objetivo é ir cada vez mais longe daqui. Mas tudo leva seu próprio tempo. E eu já esperei muito, mas logo tudo vai mudar. A prisão me enfraqueceu, mas quando eu for poderoso de novo, então minha força dominará o universo. E com esse portal poderemos viajar em todas as dimensões. Um por um, os reinos dessa dimensão cairão e a magia desses mundos será minha. Serei o maior dos encantadores, o mágico supremo. Serei o mestre de todos os seres vivos, de todos os encantamentos e de toda a mágica. E quando virem minha marca em todos os escravos, saberão que o meu reino finalmente começou. Você já é muito poderoso. Mas não o suficiente. Para ser ainda mais forte, eu preciso da magia do Reino do Sol. E o Sol de Solaria me dará a energia que eu preciso. Não consegui, Bloom. Desculpe, eu tentei entrar em contato com ela de todas as maneiras. Tudo bem, Tecna. Você fez o melhor possível. Não se preocupe. Obrigada. E aí, tem notícias da Layla? Não, nenhuma. Nós também estamos sem sorte, meninas. A Layla desapareceu do nada. Estou começando a ficar um pouco preocupada. É impossível encontrá-la. Relaxa. Eu tenho certeza de que deve estar ocupada. Logo, logo vai aparecer. Ei, ela não pode perder a festa do século, não é mesmo? Já pra lá. Hã?
Mas o meu aniversário é só em dezembro. Ah, tava falando da sua festa. Claro, é amanhã. Você esqueceu? Estava brincando, né? Me diz que estava brincando. Você nunca mais faça isso, Bloom. Não brinque com coisas sérias e a minha festa é séria. E saibam, quanto a vocês, não podem vir. Vocês fiquem quietinhos, ouviram? E aí, estamos prontas? Nos vemos logo. Só não me façam esperar por muito tempo, pro bem de vocês, senão vocês vão perder. Temos muito o que fazer aqui. Ah, eu tô pronta, são as tuas malas? Sim, e dessa vez vou viajar sem peso. Então, Bloom, aperta o cinto, está na hora. Solaria! Princesa? Ami! Levarei as vossas malas, Alteza. Ai, quase que eu esqueço. Cuide bem delas, são delicadas. Majestade? Ah, esquece, Majestade. Me chame simplesmente de Rei Hades. Seja bem-vinda em Solaria, Bloom. Stella me falou tanto e tanto de você. Sinta-se como se estivesse em casa. É, eu vou tentar, mesmo sabendo que a minha casa tem uns 100 quartos a menos. Ah, você vai se acostumar. Vem, eu quero te mostrar onde vai ficar. Mas antes, vamos dar uma voltinha pelo castelo. E por último, eu deixei isso, bem. Essa é a sala do universo. Estão reunidas todas as galáxias mágicas da dimensão de Magix. Sempre foi o meu lugar preferido nesse castelo. Em algum lugar entre esses mundos e essas estrelas devem estar os meus pais verdadeiros, Oritel e Marion. O rei e a rainha de Domino. O meu mundo foi destruído, transformado numa terra fria e esquecida. A minha gente foi separada pelos poderes obscuros das bruxas. Mas ainda estou aqui. E é assim para minha mãe e para o meu pai. Eu sinto que eles continuam vivos e que encontrá-los não vai ser fácil, mas eu vou conseguir. Porque existe sempre uma esperança. Existe sempre uma possibilidade. Oh, amiga, que isso? De onde vem essa tristeza? Não pense em coisas tristes. Tá tudo bem, Stella. Não se preocupe. Estamos aqui para nos divertir. Não quero ninguém triste. Amanhã será um grande dia e nada nem ninguém poderá estragá-lo. Não a suporto, estúpida! Retardada, te odeio tanto! Mantos que eu nunca colocaria. Ai, acredite, a vida de princesa é muito dura, Bloom. O que está fazendo aqui? Mamãe, eu... A inveja não é um bom sentimento para uma senhorita de sangue nobre. Mas aquela pestinha é realmente detestável. Eu também não gosto dela, minha filha. Você seria uma princesa maravilhosa do sol e mas da lua. Mas ao invés, serei sempre irmã de consideração da Stella. Aos olhos do rei Hades, ela sempre será melhor do que eu. O sentimento de um pai é um obstáculo difícil a ser superado. Mas nada pode parar o amor de uma mãe. Se prepare para rir agora. Vamos entrar em cena. Isso. Stella, querida! É a Condessa Cassandra, uma senhora com muitos poderes aqui na corte. Eu vou te apresentar. Condessa? Bom dia! Surpreendente, não é? Eu também tenho um presentinho pra você. Ah, que graça! E no fundo é a lembrança que conta, não é assim que se diz? Minha filha escolheu. Ela frequenta o curso de encantamento na Escola de Especializações Beta. Já conhece a Quimera? Você é a ladra de vestidos. Como o mundo é pequeno, não é mesmo, Alteza? O que aconteceu? Eu não estou entendendo.
Nós tivemos um pequeno mal-entendido em Magix, mas não foi nada grave, Condessa. Não te roubei nada. Pensei que a princesa de Solaria poderia ter todos os vestidos que quisesse, mas se você quiser o meu, eu não quero te fazer chorar. Eu te darei o meu. Não uso vestidos de segunda mão. Pode ficar com ele. Talvez no momento seja difícil dizer, Condessa, mas acho que é o início de uma bela amizade. Dá uma olhada só nisso! Divirta-se enquanto pode, Estela. Prometo que vou acabar com a sua festa. Até amanhã, princesinha. Levanta, Bloom. O dia só está começando. Ah, mas está cedo. Já está super tarde. Faltam apenas 10 horas para a minha festa e temos 1 milhão de coisas para fazer. Eu tenho que fazer o meu cabelo, as minhas unhas, limpeza de pele e depois vou precisar experimentar alguns vestidinhos para trocar. Não quero ficar com o mesmo vestido durante toda a festa. Eu não entendi. O que é que eu tenho com isso? Eu preciso de alguém que possa me dizer como eu estou. Alguém de muita confiança como você. Ai, onde eu coloquei? Onde está? Onde está? Ai, aqui. Lindo. Obrigada pela ajuda. Solaria, o que te aconteceu, tesouro? Está indisposta. Ai, aquela Estela, não a suporto, não a suporto, não a suporto. Ela é bonita, famosa, tem muita sorte. Eu a odeio, daria tudo pra ser como ela. Por que ser como ela? Quando pode ser mais do que ela? E o senhor quem é? Por que está em meus aposentos e como entrou? Eu só respondi sua chamada porque a senhora precisa de mim. Tenho um negócio a propor. Eu oferecerei meus poderes para dominar os encantamentos mais prodigiosos, os maiores sortilégios. E estou oferecendo a vocês a ocasião de realizar todos os seus sonhos. A propósito, me apresento. Eu sou o Valtor. Mãe, quem é? Não o conheço. Fique calada. O que deseja em troca, senhor? Somente um raio de sol, minha cara senhora. Quero simplesmente me banhar por um momento na mágica luz que ilumina a Solaria. Só desse jeito vocês terão os poderes necessários para fazer do Rei Hades um bonequinho em suas mãos. E para se tornar a nova princesa do Sol e da Lua. Guie-me até o obelisco do Sol, Condessa. E então, tudo isso será seu para sempre. Está muito bem. Siga-me. Lugar bonito. Mas ah, Condessa, me desculpe, mas acho que me perdi. Estava procurando o meu quarto. Siga as escadas até o final. Obrigada. Esconda-se. Tá bom. Deixem-nos sozinhos, soldados. Às suas ordens. Sol de Solaria. Fonte do sustento desse mundo. O calor é muito forte, a energia está fluindo dentro de mim. E eu sou de novo Valtor. E agora, senhoras, chegou a hora de cumprir as minhas promessas. Doeu! Os hóspedes estão chegando para a festa. Então aproveitem bem a festa, senhoras. Eu já vou embora, mas tenho certeza que em breve nos veremos de novo. Thank you.
Finalmente chegamos! Meninas, Brendan, Sky! Lu, você está muito linda! Ah, obrigada! Que bom que vocês chegaram! E a Layla não veio, não? Parece que ainda está em Andros, mas não conseguimos entrar em contato com ela. Estela, não está com você? Vai vê-la rápido, Brendan. Prepararam tudo muito bem para o baile da princesa. Esperem só para ver a princesa. Lá em cima! Olhem! Bem-vindos, amigos. Obrigado por estarem aqui. Hoje é um dia de festa para a Solaria. Quero que a minha alegria seja de vocês. E tenho tanta alegria no meu coração porque minha filha está de novo em casa. É o seu dia, Estela, mas ainda tem uma surpresa para você. Uma surpresa para mim? É, para você e para toda a família. Eu diria que é para toda a Solaria. Amigos, tenho uma outra declaração a fazer. Desculpe se os estou distraindo do nosso buffet real, mas eu gostaria de informar que o nosso reino em breve voltará a ter uma rainha. Cassandra, minha cara. Senhores, em um mês a Condessa Cassandra se tornará rainha. Em breve poderá me chamar de mamãe, Estela. Mas por que não falou comigo antes? Queria que fosse uma surpresa. Eu lhe disse, filha. Mas... Vamos nos entender. Vai ver. É um momento difícil, mas sei que Quimera vai ajudá-la a superar. O meu pai acabou com a minha festa. Eu não acredito. Cassandra e aquela antipática da filha dela serão a minha nova família. Olha o lado positivo das coisas. Ué, tem um lado positivo? Tem sim. Quimera poderia ter uma irmã gêmea. Desculpa, mas não achei graça. Eu esperava que meus pais fossem ficar juntos de novo. Mas isso é a pior coisa que meu pai poderia fazer. Não vou perdoá-lo nunca. Ah, Estela, trouxe um presentinho. Obrigada, de nada. Depois eu abro. E você, coloque com os outros. Me dá, eu dou pra ela. Não fica chateado. Pra Estela foi um choque, mas já vai passar. O dever lhe chama, tesouro. Vamos abrir o baile. Aproveite os últimos momentos de tranquilidade, irmãzinha, porque as coisas estão por mudar. Vai lá! E daqui a pouco não vai ser mais a queridinha do papai. Pelos poderes do Valtor, muda, transforma, transmuta! Filhinha, o que foi? O que aconteceu? Estela, Estela, minha filha! Esse monstro não é sua filha, Radius. Não é a sua filha. Agora vai fazer o que eu mandar. É uma ordem. Guardas! Prendam essa criatura! Essa não é minha filha! Bem feito. Tem razão. E esse é só o início do nosso triunfo. Meninas, me ajudem! Para! Corro! Corro! Não é possível. Nunca choveu em Solaria. Estou me sentindo horrorosa. Fique tranquila, Estela. Vamos te proteger. Elas que vão te proteger, as fadinhas? Eles também são cúmplices desse monstro. Guardas, prendam eles. Vivos ou não. É isso aí, meninas. Magia, Winx. Pois com toda a fé que temos na magia, somos as Winx. Ai, os meus poderes acabaram. Pare! Aquele monstro quer atacar o rei. Levem-no para um lugar seguro. Rede elétrica! Globo! Não exagera, Tecna. Não devemos machucar esses soldados. Se é uma festa pra dançar, temos que ter um globo de espelho. Estão ali, pegue-os! Blon, não fique aqui. Fique com a Estela. Vão embora. São muitos para vocês. Voltem para a nave e fiquem prontos para partir. Ah!
que não seremos convidadas para a próxima festa. Sair daqui inteirinho já vai ser um ótimo resultado. Amigas! Ai, amigas, não me olhem. Estou horrível, por favor. Estela, eu não queria gritar. Desculpa. Foi vítima de um encantamento, mas quem poderia ter feito isso? Depois a gente pensa nisso. Agora nós temos que ir. Ah, o meu pai! Eu quero ver o meu pai. Ele tem que saber. Não posso sair daqui assim. Tenta entender. O seu pai estava assustado como todas aquelas outras pessoas no salão. Mas quantos são, afinal? Ervas pegajosas! Meninas, temos asas. Vamos usá-las. Estão chegando! Vamos entrar na torre aviária. Eles não vão achar a gente. Se nós voarmos até o topo, eles não nos pegarão. E aonde leva essa torre? Até a aviária. Nós pegamos eles. E ainda não sabem disso. Ativando a plataforma de transporte. E agora vamos ver quem é mais rápido. Essa não, amigas. Não dá pra ir mais rápido. Por quê? Tá com pressa? Eu não, mas aquela coisa lá atrás tá correndo mais do que a gente. Continue em frente. Um muro de fogo vai nos dar segurança. Aí, Sky, se liga. Você acha que conseguirão sair do palácio? Eu confio muito nas Winx. Elas vão sair sem nenhum arranhão. Pode ficar tranquila. Acionar escudos protetores. Rápido! Os soldados ainda estão atrás da gente. O que faremos para pará-los? Chegamos ao final! Chegamos ao final! Vamos voar, meninas! Aquele monstro vai nos contar o que aconteceu com a princesa Estela! Abram fogo! A Condessa Cassandra e sua filha Quimera reinam. A vida de Estela se transformou em um pesadelo do qual só as Winx podem acordá-la.